Salve, salve, rapaziada, começando aí mais um vídeo. Nosso projetão do Chevette 1990, né? Que é o banco do Chevetão. Mais uma peça aí, ó. Lembrando aqui, galera, 90% das peças, né, foram tudo comprado aí pelo Mercado Livre, né? Mais uma peça aí, direto aí de São Bernardo, né? Que é SP, né, São Paulo. E aqui, rapaziada, vamos aí conferir aqui mais uma peça aí do projetão aí, ó. Aí, rapaziada, cabo de velas 10 mm da Melps, né? Lembrando que tem 8 mm, tem aqui, ó, na descrição. 8 mm, 10 mm. 100% silicone. Chevette 1.6, 1.4, Cheve, né, que é a Marajó. Aí é especificada cor azul. Azul. Lembrando que tem amarelo, vermelho, né? O projeto vai ser azul, né? Eu escolhi da cor azul. Sempre sem silicone. Lembrando que logo em breve também para teste, né, vai ser a bobina MI, né, para teste. Galera que sabe que Chevette é bobina a óleo, né, vamos testar aí com a bobina MI, né, para saber se resolve a situação do esquentamento aí do Chevetão, né? Lembrando que para a bobina tem uma resistência também, né. Eu coloquei resistência, resolveu, né, mas queria fazer a nova adaptação, né, para ver se funciona aí. Cabo de vela 10 mm. Ó. Aqui tem os separadores também. Ó. Melps. Que são os separadores, né? Vou separar aí os cabos de vela. Então é isso aí, rapaziada. Esse aí foi mais um vídeo, né? Lembrando que logo em breve tem mais vídeos do nosso projetão aí. É isso aí. Top demais. Eu recomendo aí. Velas novas, bobina nova, né? Um kit de ignição completo aí para o nosso Chevette. Logo em breve voltarei com mais vídeo aí. Já se inscreve no canal para acompanhar aí esses projetos.